Yeah, hello guys. Let's start our class. Today on page 25, the exercise number 4, the activity number 4. Great. Today we will finish the unit 4. Yeah. Que page, teacher? Page 25, lá na página 25. Okay? Okay. So the activity number 4 is after seeing a doctor and taking some medicine, if necessary, what do you do? Read the problems and match the columns. Então, ali eles estão falando que depois a gente vê de a gente ir no médico e tomar algum remédio, né, um medicamento, se necessário, o que que a gente faz? Então, ali a gente tem algumas frases para a gente relacionar o problema com as recomendações. O que que a gente faz se a gente tiver algum desses problemas? Tá? Vamos relacionar lá, let's relate. Okay? So the first one, the letter A, is I have a headache. Quem lembra o que é headache? É dor de cabeça. Dor de cabeça, head, cabeça, headache, dor de cabeça. Então, ali eu tenho, I have a headache. O que que você deveria fazer se você tem dor de cabeça? Go to bed and rest, take a shower and take a rest, turn off the light and take a rest, or you can drink some herbal tea. A primeira, teacher, go to bed? Também. Também, mas é uma outra coisa que a gente sempre faz quando tá com dor de cabeça. Mete a febre. Tem alguma coisa? Drink, ali, o último. You can tomar remédio, né? Sim, depois da gente ir no médico, depois de tomar remédio, a gente faz uma dessas coisas ali. Tomar banho. Não. Wait, yeah. Dormir. Turn off the lights, apagar as luzes, turn off the lights and take a rest. Descansar. Então a gente vai relacionar a letra A, the letter A, lá na frase. Turn off the lights and take a rest. Ok? Letter B. O problema é I have a stomachache. Stomachache. Que dor de... dor de estômago. Dor de barriga. Ok. I have a stomachache. O que que eu devo fazer? Teacher. A letra A é... Tomar alguma coisa, teacher. Tomar alguma coisa. Eu acho. Tá certo, José. Ô, Taila. Taila, a letter A, a letra A, é I have a headache. Você vai relacionar com a frase lá embaixo. Turn off the lights and take a rest. Apagar as luzes e descansar. Agora a gente tá no I have a stomachache. Eu estou com dor de barriga. E o que que a gente vai fazer, José? É tomar alguma coisa? Drink ali. You can drink some. Eu vou tomar meu profe. Great. Então você pode tomar algum chá de ervas, né, para melhorar o estômago. You can drink some herbal tea. Ok? Next one, letter C. Lá na letra C, a gente tem essa. Gente, quem que tá dando interferência aí? Pedro, eu vou pedir para você colocar seu áudio no mudo. Great, thank you. Ok, so letter C. Mark has a fever. O que que é fever mesmo? Febre. Febre. O Mark está com febre. O que que ele deve fazer? Tomar banho. Great. Água gelada daí. É verdade. Take a shower,
take a shower and take a rest. Tomar um banho e descansar. Ok? And the last one, the letter D. Susan has a cold. O que, que a Susan tem? O que, que é cold? What is cold? Doente. Doente. Com gripe, a próxima. Ah, tosse, tosse. Gripe. É. Cold é gripe. Então a Susan tá com gripe. O que, que ela tem que fazer? Ela tem que ficar na cama. Go to bed and rest. Então ela precisa ir para a cama e descansar. Ok? Então ali as letrinhas ficaram assim: letter D, C, A, B. Ok? Let's continue. The next activity is the brain teasers. Então, ali no brain teasers, a gente tem cut and play the memory game. Então, a gente tem um jogo da memória para vocês jogarem e praticarem depois da aula um jogo para vocês jogarem com a família de vocês. Ok? Então, ali a gente tem algumas... relacionar algumas doenças. Ok? So let's repeat. Headache. As duas últimas que não são doenças, né? Verdade. Alguns sentimentos, né? Algumas doenças. Headache. Estomachache. Estomachache. Cold. Cold. Hungry. Hungry. Qual é o sentimento mesmo de hungry? Fome. É com fome. I'm hungry. E o sentimento de thirsty? Sede. Sede. Thirsty. Então, ali a gente tem um memory game para depois vocês recortarem e jogarem com a família. Mas, gente, mas qual quadro é qual? Tá ali em cima, né, o resposta. Isso, tem ali em cima para vocês relacionarem. Ok? Sim, mas... Ô, gente, mas não tem apagar a luz e tem remédio aqui. Aqui não tem remédio. Daí. Não, o problema é só para relacionar... o jogo da memória é só para relacionar a palavra com a imagem. Ah, tá, entendi agora. Ok? Great, guys. Next page, na página 26, on page 26, a gente tem hands-on. Então, ali a gente tem observe as cenas, as imagens, e a gente vai completar as frases, né? A gente vai completar as frases. Então, ali na primeira, in the first picture, na primeira imagem, a gente vai perguntar. A mulher, the woman, a mulher que está deitada, vamos observar. Ela diz assim, I think I have a... O que, que vocês acham que ela está sentindo? Fever, o maridão, é pai, não sei, está com termômetro na mão. O homem está com o man, né? Ele está com termômetro na mão. Então a gente vai completar ali na woman, na mulher. I think I have a... Fever. Ok. Fever. E ele vai responder. Man, ele vai responder. That's right. Você está certo. You need to... O que, que ela precisa fazer? Para baixar o pé. Toma banho. Take a shower. Vamos completar lá? Let's complete. You need to take a shower. After that, see a doctor. E depois, ver um doutor. Ok? Então, a gente vai completar lá na woman, fever. E lá no man, take a shower. Ok? Shower. Oh, teacher, shower é S-H-O-E-R? W-E-R.
Ah, tá. W. Oi, prof. Na última página que a gente viu, tem escrito. Depois a teacher vai tirar uma foto e vai enviar lá no grupo para vocês corrigirem direitinho, tá? Ok. Hello, Laura. Ai. Então, a gente tá, Laura, lá, ó, a gente tá na página 26, on page 26. Prof, vai anotar na folha, porque eu tô aqui no escritório da minha mãe. Ok. Então, anota lá. Página 26 de inglês, letra B. Lá na letter B, a gente tem um boy, um menino, e ele diz assim, Mom, I have a... O que, que vocês acham que ele tem? Com a mão... De barriga, estomaquente. Great. Mom, so let's complete. Mom, I have a stomachache. I have a stomachache. E a mother, a mãe dele, responde, you can have some... O que, que ele poderia tomar para melhorar? Chá, chá. Herbal tea. Very good. Drink, né? Não precisa colocar o drink, porque tem o have ali. Então, a gente só vai completar com herbal tea. Tá? Então, a mãe fala, you can have some herbal tea. Okay. O que é nurse ali embaixo? É enfermeira? É enfermeira. Enfermeira. Ok. Então, ali na letter C, olhando essa imagem ali, a girl, a menininha, ela diz assim, I have a... Headache. Headache. Good. Então, ela tá com dor de cabeça. I have a headache. Let's complete. Headache. And the nurse answer. A enfermeira, ela vai responder. I can give you some... O que, que ela tá segurando? O que, que ela pode dar para ela? Remédio? Medicine. Good. Medicine. But let's call... A medicine, teacher. A medicine. Medicine. Sem o A. Medicine. Como se fosse medicina sem o A. Medicine. Medicine. Termina com a medicina. Ok? Medicine. Medicina. Yeah. Great, guys. Very good. Ok, next page, on page 27, lá na página 27, a gente tem learn more. Então, a gente tem ali algumas ervas e algumas alguns chás, algum medicamentos que a gente pode fazer em casa natural. So let's read. Be careful. Cuidado. Like any medicine, some plants are poisonous or may cause allergies, so they can be harmful. Never use them without adult supervision. Então, eles estão falando que algumas ervas e algumas plantas elas podem dar alguma alergia, a gente tem que ter um cuidado e nunca usar esses tipos de plantas e ervas sem a supervisão de um adulto, né? Sem... Gente, é que nem aquele lá, aquela que tem espinho, sabe? Pode espetar o dedo, sabe aquela que tem espinho ali? Yeah, that's it. Parece so, let's go, this one. Então, a gente vai conhecer alguma delas. The first one. Say. Can be used to treat insect bites, headaches, and it is a stimulant. Então, ali é o louro. Ele pode ser usado para combater alguns insetos, contra dor de cabeça, pode ser um estimulante também. É uma erva. Next one, ginger. O gengibre can help an upset stomachache and treat a sore throat. Então, ele também pode ajudar no estômago
E na dor de garganta. Dor de garganta, sore throat. That's it, José. Next one, aloe vera can relieve sunburn. Então, quando a gente se queima, tem alguma queimadura do sol ou algum tipo de queimadura, a gente pode usar a babosa, aloe vera. Ok? Next one, peppermint. Peppermint can kill parasites and help digestion. Então, ali, a hortelã, ela pode ajudar a digestão, pode ajudar também alguns parasitas, contra alguns parasitas, ok? Next one, lavender. Lavender oil can help people relax. It can relieve headaches. Então, a lavanda, ela pode ajudar as pessoas a relaxar, pode ajudar também contra as dores de cabeça. Ok? Next word. Chamomile. Chamomile can help digestion, but it's also an antiseptic. Então, a camomila... Para relaxar, né? Chá de camomila. O chá da camomila ajuda muito a gente na digestão, mas também é um antisséptico, né? Muito utilizado. E a última ali é rosemary. Rosemary flower... Nome próprio, Patrícia, parece nome próprio. É. Rosemary flowers are an antiseptic and powerful healers. Então, ali também, ela pode ajudar contra o quando a gente se corta, né? Um antisséptico para limpar os machucados. Tá? So, these are some plants or poisoners, né? São algumas plantas, algumas ervas que podem ajudar a gente em algumas doenças também. Ok? The next one, the last page, the page 28, lá na página 28. A teacher, sempre no final da unidade tem uma música, né? That's it! Sempre no final da nossa unidade a gente termina com uma música. E essa música diz assim, in tune, listen and sing. How are you? Então, a gente vai ler ela para a gente ver quais são as palavras novas. Depois, a gente vai tentar cantar ela, ok? E ela diz assim, how are you? How are you? How do you feel? O que ele está perguntando quando eu pergunto how are you? O que você tem? Como você está? How do you feel? O que, que eu tô perguntando quando eu pergunto how do you feel? Você está bem? O que você está sentindo? Feel? How do you feel? Como você se sente? Como você está? Então, ali no primeiro, acompanhem lá. Ele diz assim, how are you? How are you? How do you feel? I'm hungry. I'm hungry. O que, que ele está sentindo? Ah, não é assim. Sorry, é angry. I'm angry. Ele tá bravo, tá irritado. I'm angry, that's it. And Klaus, what about you? What about you? E você, né? What about you? E sobre você? E você? E ela responde. E ela pergunta também. How are you? How are you? How do you feel? I'm bored. O que, que ela está sentindo? Ela está sentindo. I'm bored. Eu estou entediado, né? I'm bored. Quem é a Zara aqui? E ela pergunta, e ele pergunta para Zara. Zara, what about you? E você? E ela pergunta, how are you? How are you? How do you feel? I'm happy. Eu estou happy?
Feliz. Eu estou feliz. Nico, what about you? What about you? E ela pergunta para Tomiko. E a Tomiko pergunta, how are you? How are you? How do you feel? I'm jealous. I'm jealous. Ciúmes. Eu estou com ciúmes. Michael, what about you? What about you? Então, ali, eles fazem perguntas para os colegas, perguntando como eles estão se sentindo e eles respondem o sentimento deles, né? Vamos tentar fazer agora com nossos amigos? José, how are you? I'm happy. Ok. Pergunta para o Gustavo, José. How are you? How are you, Gustavo? Ah, você precisa liberar seu áudio. Happy. I'm happy. Good. Happy. Gustavo, ask to Isa. Pergunta para a Isadora. What about you? What about you? What about you? On a head, how do you feel? How do you feel? Good. How do you feel, Isadora? I am happy. Happy, great. Ask to André. André. Calma aí, Titi. André. Como ele está se sentindo, Isadora? Pergunta para ele em inglês. How are you? How are you, André? Ah, o André saiu, a Joana também. A Tayla está entrando, Pedro. Pedro não está participando? Oh. Prova, posso perguntar? Yes, Sara. Ask to Tayla, pergunta para a Tayla. How are you, Tayla? How are you, Tayla? Não estou te ouvindo. How are you, Tayla? Ah, tá sem áudio? Ok. And you, Sarah? How are you? Eu sou assim. Yes, how are you? I'm angry. Angry? Why? Por que você tá zangada? Ah, porque hoje era pra mim ir lá num lugar, só que eu acabei não indo. Okay, guys. So, thank you for your participation. And let's do now the trials on positivo, okay?